um privilégio muito grande estar aqui. E toda vez que eu tenho o privilégio de pregar numa igreja aqui no Rio, eu revejo também muitas pessoas queridas. Eu estou revendo aqui muita gente querida. Para mim é um privilégio. Esse lugar é muito especial na minha vida espiritual, né? Foi aqui que eu tive meus primeiros contatos com o Evangelho, na época que a igreja presbiteriana ainda se reunia aqui. E conheci meus irmãos na fé e de longa data que estão aí até hoje trabalhando também aqui na plantação do Redentor. Tive o privilégio de trabalhar com o Jay também durante um tempo, então para mim é um privilégio estar aqui com vocês. E quero compartilhar com vocês um texto que eu já preguei na minha igreja. De qualquer forma, foi uma surpresa para mim ter sido convidado hoje para pregar aqui, então eu vou compartilhar com vocês algo que eu já preguei e que abençoou muito a nossa igreja, e eu tenho certeza que vai abençoar a gente também. É o Salmo 145, Salmo de Davi. Meu único desafio é que eu não tive tempo de traduzir tudo do francês para o português, e eu vou ter que fazer uma tradução simultânea aqui das minhas notas em alguns momentos. Então, para a gente não ler o Salmo inteiro num primeiro momento, eu vou convidar vocês a ler comigo do verso 1 ao verso 6. Salmo de louvor de Davi, ou Salmo louvor de Davi. Exaltar-te-ei, ó Deus meu Rei, bendirei o teu nome para todo sempre. Todos os dias te bendirei e louvarei o teu nome para todo sempre. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, a sua grandeza é insondável. Uma geração louvará a outra geração as tuas obras e anunciará os teus poderosos feitos. Meditarei no glorioso esplendor da tua majestade e nas tuas maravilhas. Falar-se-á do poder dos teus feitos tremendos e contarei a tua grandeza. Vamos orar. Pai Santo, nós te damos graças, Senhor, pelo privilégio que tivemos até aqui de nos reunirmos em teu nome e na tua presença, Senhor, dirigir louvores a ti. Pai Santo, tu és um Deus infinito em tuas virtudes, em tua grandeza, Senhor, em tua dignidade. E por mais que nos derramemos na tua presença em louvor e adoração, nós nunca chegaremos, Senhor amado, à altura do louvor que te é digno. Por isso, nós te pedimos em nome de Jesus, Senhor, nessa noite, que tu manifeste uma vez mais tua glória diante de nós, através da tua palavra viva, pelo poder do teu Santo Espírito, e que nós sejamos conduzidos por esse salmo, Senhor, por essa escola de adoração, para nos aproximarmos de ti, da contemplação da tua glória, e respondermos da forma devida à contemplação da tua glória, com louvor, com adoração, com júbilo e com serviço. Que a tua graça nos assista, que tu nos perdoe os nossos pecados, Senhor, e que o teu Espírito Santo trabalhe com poder nos nossos corações, para que as verdades comunicadas não sejam somente transmitidas, mas que elas sejam transformadoras no nosso caráter e na nossa vida. Em nome de Jesus, Senhor. Amém. Amém. Bem, a gente está realmente diante de uma escola de adoração, né? O tema central desse salmo, desse louvor, é adoração. Ele é o último salmo escrito por Davi, e como a gente sabe, Davi é o salmista por excelência, foi ele que escreveu a metade dos salmos. 75 salmos são atribuídos a ele, e sendo esse o último salmo, a gente está diante de uma obra-prima, né? Fruto de muita experiência, alguém que já tinha um dom natural para o louvor, que tinha o hábito de cantar a Deus, quando ainda era desconhecido, antes de ser rei, quando cuidava do rebanho, e que carregou essa intimidade com Deus, essa prática central na sua vida, por todo o seu viver, por todo o seu ministério, e que chega agora ao final da sua vida e apresenta essa obra-prima. Muito interessante,
contemplar o título que Davi escolheu. É muito importante, nesse salmo, a gente ler o título junto com o salmo, porque foi um título trazido pelo próprio autor. A gente sabe que muitos dos salmos é Esdras, provavelmente, que trouxe algum título para organizar os salmos. Mas esse é um dos salmos onde o próprio autor escolhe o título e dá o título a esse salmo. E Davi escolheu dar título a esse salmo como o Salmo de Davi, o Salmo de Louvor, ou simplesmente Salmo Louvor de Davi. O que é muito interessante é que, quando a gente olha para os salmos, a gente encontra muitas formas diferentes de adoração e de oração. Tem salmos que são salmos de lamentação. Davi está simplesmente rasgando o coração diante de Deus, ele está impactado com a maldade do mundo, com alguma perseguição que ele está sofrendo, e ele vai simplesmente abrir o coração diante de Deus através de lamentações. Tem salmos que são súplicas, salmos de ação de graça. Mas Davi escolheu, no final da sua vida, dedicar um salmo exclusivamente à adoração. O conteúdo desse salmo é um salmo de contemplação das virtudes de Deus e resposta à glória de Deus com muito louvor. Esse, então, é um salmo por excelência, porque salmo, por definição, é vertical. É o único livro da Bíblia que é diretamente, exclusivamente dirigido a Deus. Os salmos são escritos a Deus, na direção de Deus, e eles são feitos, designados, para serem cantados em comunidade. Então, o salmo, em primeiro lugar, é uma oração espontânea ou uma oração meditada por parte de Davi, mas com o intuito de compartilhar aquilo que ele encontra na presença de Deus, aquilo que ele desfrutou na presença de Deus, aquilo que ele consagrou a Deus com os seus irmãos, para que nós todos sejamos encorajados nas nossas lutas ou nas nossas alegrias mutuamente pelo canto comunitário, pelo salmo. Então, é um salmo muito rico, é o último de Davi, e ele também é magistral no que diz respeito à sua estrutura literária. Ele é um salmo que é chamado de acróstico, que é organizado de forma alfabética com o vocabulário, com as letras do hebraico. Então, é um salmo magistral que comunica com muito louvor a inspiração de Deus e a habilidade de um Davi muito experimentado. O objetivo de Davi aqui, então, é apresentar a Deus um louvor magnífico. É um louvor de cunho pessoal, de cunho comunitário, que tem a finalidade de adorar a Deus e conduzir aqueles que vão adorar junto com Davi à adoração. Então, o que é mais importante quando a gente se aproxima de um salmo, especificamente desse salmo, é que esse salmo ele não simplesmente está em busca de Deus por um favor. Ele não está desejando mudar as circunstâncias, nem mudar o seu coração, como muitas vezes a gente vai encontrar Davi procurando, através dos seus salmos, das suas orações, se curar de uma espécie de depressão ou encontrar o socorro de Deus para mudar as circunstâncias. Aqui, o salmo orbita, como sempre, em torno de Deus, mas Deus é o banquete principal. Ele, quando chega, então, à maturidade da sua vida de adorador, e nós, da mesma forma, caminhamos nessa direção, se quisermos saber se nós somos maduros na fé, precisamos identificar se Deus é e sempre será a fonte suprema da nossa alegria, independente das circunstâncias. E não procurar a alegria e o consolo simplesmente através de Deus na mudança das circunstâncias, mas em Deus, em si mesmo, e de si mesmo e na sua presença. Esse salmo é um salmo, então, repleto de meditação em Deus. Tem dois termos aqui muito interessantes. O termo proclamarei a grandeza de Deus e um termo que é traduzido por direi, mas que significa mais meditar. Então, a gente vai encontrar um Davi repetindo para si mesmo, pregando para a sua própria alma, independente das circunstâncias que ele vive, muito provavelmente, no final da sua vida, sendo perseguido pelo seu próprio filho. Davi, ele não está vivendo uma vida difícil, mas, diferente do seu hábito do passado, por outros salmos, ele prefere, nesse salmo, se entregar completamente à adoração. Então, é um salmo repleto de teologia, porque as verdades que motivam o louvor são as verdades que independem das circunstâncias, são verdades absolutas em Deus e que não mudam.
São verdades que as circunstâncias não podem afetar. E a simples contemplação e o ingressar na presença de Deus são suficientes para suspender os efeitos das nossas emoções, do nosso desespero e das pressões das circunstâncias contra nós. Então, Davi vai se consagrar em meditações robustas sobre virtudes de Deus. Ele vai meditar na grandeza de Deus, na bondade de Deus, em outros atributos de Deus, para, através desse contato com Deus e dessa contemplação com Deus, de Deus, ele responder em alegria, em adoração, em paz. Então, nossos salmos, nossos cânticos, nossa adoração, nossa vida precisa ser marcada por uma adoração cujo conteúdo é preenchido pela própria Bíblia. Louvar nada mais é do que devolver a Deus a mesma linguagem que ele nos ensinou a respeito de si mesmo. É usar a linguagem bíblica da revelação de Deus para dizer a Deus quem ele é, para que a nossa alma se deleite na auto-revelação de Deus. A meditação, então, nas virtudes de Deus, são o único conteúdo legítimo para produzir adoração. É idolatria apelar simplesmente às emoções para simular uma espécie de adoração. Se a nossa ideia de Deus não é governada pela palavra de Deus, nós não estamos diante de uma revelação verdadeira de Deus. E é por isso que muitos pastores dizem que hoje o local de maior idolatria é a igreja, onde as pessoas guardam os seus próprios conceitos a respeito de Deus e, fazendo apelos emocionais no ambiente de adoração, reproduzem um tipo de adoração superficial, onde nós nos pegamos procurando identificar alguém como adorador pelas lágrimas que ele derrama, pelas suas expressões, pela altura do seu cântico, do seu falar, e não tanto pelo conhecimento de Deus que essas pessoas têm e pela avaliação se esse conhecimento de Deus é fiel às Escrituras. É idolatria usar o nome de Deus, de Cristo, do Evangelho, se aquilo que produz em nós as afeições que nós parecemos demonstrar não é um conhecimento verdadeiro, real e bíblico de Deus. E é exatamente isso que Davi está fazendo. Louvar, adorar, nada mais é do que convidar outros a enxergar aquilo que enxergamos. E quando a gente está diante de um verdadeiro adorador, um adorador maduro, a gente está diante de alguém com um profundo conhecimento de Deus, um conhecimento bíblico de Deus. Então, essa adoração magnífica de Davi, ela é a contemplação, ela é o meditar, ela é o proclamar de uma série de virtudes em Deus. Davi apresenta, então, esse salmo, que é uma adoração tão magnífica quanto Deus que ele conhece. E aqui existe um perigo. Uma coisa é a gente reconhecer que nós não estamos na altura de Davi para adorar. Outra coisa é a gente, da noite para o dia, querer se transformar num Davi. A gente não pode se esquecer que foi um homem que viveu 15 anos de perseguição e de espera entre a sua unção para ser rei e a concretização dessa promessa. A gente não pode esquecer que ele enfrentou inúmeras perseguições. Davi viveu uma das vidas mais sofridas que a gente pode encontrar nas Escrituras. E durante o tempo em que foi rei, não teve paz em termos de guerra. O tempo inteiro, conflitos internos, com difamações, conflitos externos, e no final da sua vida, rebelião por parte do seu próprio filho. Ele é o verdadeiro tipo do Messias, o Messias salvador, sofredor, perseguido que foi Jesus Cristo. E é interessante, então, contemplar nos Salmos aquilo que Spurgeon reconheceu como sendo uma montanha-russa de emoções. Ele disse que ele nunca chegou num Salmo tão desesperado e tão deprimido e não encontrou um Davi ainda mais deprimido. E que ele nunca chegou nos Salmos de uma forma tão alegre, tão jubilosa, e encontrou um Davi mais jubiloso. Porque a teologia de Davi era uma teologia feita por uma experiência de vida de muitas provações e de muita intimidade com Deus, justamente pelas provações que ele atravessava. Então, quando a gente se aproxima de um salmo, que é o salmo, que é a obra-prima de Davi, o preferido de Davi, o salmo de louvor de Davi,
A gente tem que suplicar a Deus que Deus nos conduza através desse mestre da adoração, através desse salmo, mas não nos julgarmos demais por ainda não estarmos nessa altura. Porque se a gente quer realmente estar nessa altura, a gente vai precisar encarar a vida como Davi encarou. Completa submissão à vontade soberana de Deus, atravessando todas as provações, entendendo que o maior ganho e o maior tesouro é a contemplação desse Deus que nunca nos abandona e que é um socorro bem presente na hora da angústia. Então, a gente não pode se deixar destruir e desencorajar por estarmos longe desse conceito de adoração. Mas a gente tem que, decididamente, nos exercitar nos salmos e principalmente nesse. Então, a pergunta que a gente vai fazer para esse texto é como apresentar a Deus uma adoração magnífica. Nosso Deus é magnífico, Ele merece uma adoração magnífica, e nós devemos, em primeiro lugar, para dar uma adoração, para prestar uma adoração magnífica a Deus, nós devemos proclamar a sua grandeza. Versos 1 a 6, a gente vai ler de novo juntos. Exaltar-te-ei, ó Deus, meu rei, e bendirei o teu nome para todo sempre. Todos os dias te bendirei e louvarei o teu nome pelos séculos dos séculos. Grande é o Senhor, muito digno de ser louvado, a sua grandeza é insondável. Uma geração louvará a outra geração as tuas obras e anunciará os teus poderosos feitos. Meditarei no glorioso esplendor da tua majestade e nas tuas maravilhas. Falar-se-á do poder dos teus feitos tremendos e contarei a tua grandeza. Davi, ele está, então, determinado a proclamar a grandeza de Deus. Nem sempre os nossos afetos estão à altura daquilo que proclamamos. Mas aprouve a Deus, Deus decidiu que Ele trabalharia nos nossos corações através da sua palavra, através das suas verdades, que Deus mesmo revelou a nós, e nós precisamos nos exercitar nessa proclamação, pregar a nós mesmos, pregar uns aos outros, verdades sobre a grandeza de Deus. E mais cedo ou mais tarde, por essa disciplina espiritual, nós haveremos de encontrar a harmonia das nossas afeições, do nosso prazer na presença de Deus. E na maioria das vezes, o que mais nos falta em termos de adoração é perseverança, é repetição, é disciplina em termos de proclamação. E não são palavras de consolação superficiais ou vazias, são palavras sobre a fonte da nossa esperança, o caráter e os atributos de Deus. E aqui ele, então, decide proclamar a grandeza de Deus. A grandeza de Deus é esse atributo todo inclusivo de Deus, que poderia resumir Deus Ele mesmo, sua infinitude, sua extensão em termos de profundidade ou intensidade de cada um de seus atributos, ou a extensão em termos da sua presença, um Deus onipresente, ou a extensão em termos de tempo. Deus ultrapassa o tempo, Deus é eterno. E é por isso que a linguagem de Davi, ela se dirige na direção dessa grandeza, mas coloca ênfase nessa exaltação de Deus, nessa distinção entre o Criador e a criatura. A transcendência de Deus é aquilo que fica mais evidente, sobretudo por esse nome especial que Deus escolheu para se revelar, Yahvé, o Deus transcendente, o Deus que impõe, simplesmente pela sua manifestação, a noção de reverência, de santidade, de separação, de criação, o autoexistente, o Deus Criador. Interessante, então, Davi, decidido a proclamar a grandeza de Deus, dando um exemplo para a comunidade. E ele vai dizer o seguinte: eu te bendirei, ó meu rei, ó Deus, meu rei. Muito interessante, ele é o rei, mas diferente da maioria dos reis que a gente conhece, da maioria das pessoas de importância que a gente conhece, ele não se interpõe entre a glória de Deus e o povo. Ele atribui todas as suas vitórias a Deus, todas as suas conquistas a Deus, e em nenhum momento Davi se sente tentado, como Satanás foi tentado, de se interpor entre a adoração dos anjos e Deus.
E porque a sua proximidade com Deus fazia com que a sua beleza refletisse nele, foi tentado a receber para si a adoração do povo. E nós devemos questionar a forma como adoramos, se nós somos canais e veículos para que o povo contemple a Deus, ou se numa posição de influência, de reverência, de visibilidade, nós somos tentados a fazer uso daquilo que deveria ser um meio para se tornar um fim e receber uma adoração, mesmo que seja parcialmente, que é devida exclusivamente a Deus. O rei Davi, usando uma linguagem que significa ajoelhar-se, eu bendirei a Deus, eu vou me ajoelhar, eu vou me inclinar diante da grandeza do meu rei. Bendirei seu nome, sua invocação, sua presença. O nome de Deus significa a invocação de Deus, representa a presença de Deus. E o nome de Deus significa também a reputação de Deus. Então, Davi fala com doçura sobre o reino de Deus. Davi fala com doçura sobre Deus. Davi tem prazer no nome de Deus. O simples mencionar do nome de Deus para Davi é carregado de afeição. Ele não fala o nome de Deus em vão. Ele fala o nome de Deus cheio de alegria. E a grandeza de Deus é manifesta pela sua reputação, pela manifestação da sua presença. E ele diz, eu vou te adorar pelos séculos dos séculos, porque a grandeza do nome de Deus e da reputação de Deus é pelos séculos dos séculos. Verso 3. Verso 2. Todos os dias eu te abençoarei e louvarei o seu nome, ou a cada dia. Isso é uma das coisas mais importantes que a gente encontra no texto, porque Davi, ele está manifestando que esse Deus é digno de uma adoração infinita em termos de dignidade, da sua total amabilidade, mas Davi também está colocando ênfase na provisão cotidiana para adorarmos a Deus. Ele é um Deus que será adorado pelos séculos dos séculos. Provavelmente, Davi, ele está aqui se projetando na eternidade, na glória, adorando a Deus para sempre, mas certamente ele está colocando muito mais ênfase na capacidade que Deus tem de sustentar a adoração por toda a eternidade. É um Deus onde o tempo não é suficiente para expressar uma adoração à altura daquilo que ele merece, daquilo que ele provoca. Todos os dias te abençoarei, a cada dia te abençoarei, na prosperidade, na fartura, ou quando tudo está faltando, quando tudo vai bem e quando tudo vai mal. Davi está decidido a proclamar a grandeza de Deus, independente das circunstâncias. Davi está decidido a viver uma vida de adoração a cada dia, a prestar culto a Deus de forma determinada, independente das suas circunstâncias. Grande é o Senhor e digno de receber todo louvor. Ele é grande pela soma de todas as suas virtudes, e ele é digno tudo de uma só vez. É muito interessante quando a gente olha para a Bíblia, e a Bíblia vai nos ensinando progressivamente a conhecer a Deus, pela forma como Deus age na história, pela forma como Deus usa certos nomes para se aplicar a si mesmo, pela forma como nós conhecemos de forma muito objetiva e proposicional alguns atributos de Deus. Ele é todo-poderoso, ele é onipresente, ele é três vezes santo, ele é um Deus cujo poder é infinito, cuja presença é infinita, cuja a existência sempre existiu. A gente olha para cada atributo de Deus e percebe que eles são infinitos. O seu amor, a sua misericórdia, a sua paciência, os seus atributos morais. E a gente contempla um Deus que nós vamos compondo, se a gente pode dizer assim, através das informações bíblicas. E vamos constatando essas verdades na nossa vida com Deus. Mas é muito interessante de perceber que em alguns momentos Deus se manifesta. E quando Deus se manifesta, nós estamos diante de um Deus indivisível, onde todas essas virtudes se manifestam na plenitude da sua adorabilidade, e os seres humanos estão diante do objeto supremo da contemplação. Então, uma coisa é eu adorar a Deus
através de um estudo bíblico, né, sinceramente, em espírito e em verdade, através de um conhecimento progressivo. Outra coisa é ser visitado por Deus. E a glória de Deus é como o brilho de um sol. É a soma de todas as suas virtudes se manifestando de uma só vez. Então, Deus, ele é digno, ele é grande pela soma de suas virtudes, ele é digno, porque ele é um Deus indivisível. E o que, que Davi fala diante disso? Que ele é digno de receber todo louvor. Então, vamos lá. Eu contemplo cada uma das suas virtudes e eu devo adorar de forma infinita, porque cada virtude de Deus é infinita. Mas se eu contemplo uma visitação de Deus, se eu experimento uma visitação de Deus, eu estou diante de algo que extrai naturalmente de mim todo o louvor que eu posso oferecer. Essa é uma das experiências que nós mais deveríamos desejar. Para a gente ter uma ideia, é claro que Davi vai concluir dizendo sua grandeza é insondável, mas quando a gente contempla Moisés no Monte Sinai, a gente entende um pouco disso. Deus, ele vai se manifestando, descendo nessa nuvem com fogo, com relâmpagos, né, uma nuvem bem obscura, com trombeta, né, aquele evento inédito no Sinai, e quanto mais Deus se aproxima, mais misterioso ele aparenta ser. E isso é o que a gente chama na teologia da incompreensibilidade de Deus. Quanto mais Deus se faz imanente, mais ele permanece transcendente. Ele possui uma glória infinita a ser contemplada por nós, quanto mais nós caminhamos no nosso conhecimento de Deus. E no final do ministério de Moisés, algo muito interessante acontece, porque na visita do Sinai, Deus comunicou com muita ênfase ainda um temor que o povo de Israel deveria ter para cumprir os mandamentos. Mas é interessante que Moisés pede a Deus para ver a glória de Deus. E nessa descrição, vocês se lembram bem, Deus fala que não pode dar tudo, né? Não pode mostrar sua glória de forma frontal, senão Moisés vai ser exterminado. E o que, que Deus faz, então? Ele coloca Moisés de costa, com o rosto virado para a parede, e passa, dizendo que ele passa com antropomorfismo, dizendo que ele vai passar com as suas costas. E Moisés vai ver a aparência da glória de Deus refletida, a aparência das costas da glória de Deus refletida na parede, que vai refletir na sua face, e aquilo ali é suficiente para que qualquer pessoa que contemple a face de Moisés caia por terra diante de tanta glória. Então, pensem vocês que quando a glória de Deus se manifesta, ela extrai de nós todo o louvor que a gente possa imaginar. E é esse Deus que a gente deve buscar ardentemente, através dos nossos louvores, através da nossa adoração, mergulhar no conhecimento de Deus, pois essa é a vida eterna. A grandeza de Deus é o primeiro atributo no qual Davi concentra as suas atenções. Em seguida, Davi, versos 7 a 10, coloca ênfase na bondade de Deus. Então, para adorar a Deus de forma magnífica, nós precisamos proclamar a bondade de Deus. Verso 7. Divulgarão a memória da tua muita bondade, com júbilo celebrarão a tua justiça. Benigno e misericordioso é o Senhor, tardio em irar-se e de grande clemência. O Senhor é bom para todos e as suas ternas misericórdias permeiam todas as suas obras. Todas as tuas obras te renderão graças, Senhor, e os teus santos te bendirão. E aqui a gente está diante dessa simetria gloriosa em Deus. Porque quando a gente fala da grandeza de Deus, do seu poder, quando a gente fala da transcendência de Deus, da incompreensibilidade de Deus, a gente está diante de um Deus que vai instaurar um santo temor em todos os seus verdadeiros adoradores, mas que vai comunicar uma espécie de separação. E nós poderíamos ser desencorajados na nossa adoração, porque diante de um Deus tão poderoso, tão santo, tão autoritário, né, autoridade suprema de Deus, eu me vejo diante desse justo juiz e contemplo as minhas falhas, as minhas fraquezas, e me sentirei sempre indigno de aceder à sua presença. Mas aqui, Davi, muito sábio, traz essa simetria, que é a ênfase de Deus mesmo para os nossos corações. O Espírito Santo quis que a gente visse essa simetria no caráter de Deus.
E que a gente fosse elevado por esse encorajamento até a presença de Deus. Eis-nos aqui diante de um Deus santo. Eis-nos aqui diante de um Deus transcendente, de um Deus grandioso. Quem somos nós para termos a sua atenção? Quem somos nós para podermos entrar na sua presença? E Davi, ele diz, então, coloca ênfase, esse Deus é benigno, misericordioso, tardio em irar-se e de grande clemência, de grande paciência. E a gente precisa colocar ênfase na nossa adoração e trazer equilíbrio de todo o conselho de Deus. A gente não pode apresentar para o povo uma ideia de Deus que coloca, que apresenta uma caricatura de Deus, que coloca uma ênfase unilateral no temor, né? E nem colocar uma ênfase que coloca, apresenta Deus simplesmente como um Papai Noel, uma intimidade melosa com Deus. Quando a gente contempla Jesus se aproximando do Pai para adorá-lo, ele vai se dirigir a Deus sempre como Pai Santo, Pai Justo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. A gente pode entrar na presença de Deus de forma ousada e corajosa, como o autor de Hebreus nos ensina, mas isso pressupõe todo o temor de entrar no Santo dos Santos. Então, nós não podemos considerar que somos maduros adoradores se temos uma intimidade sem temor ou se tememos tanto a Deus a ponto de não tratá-lo como um pai. E esse equilíbrio é um equilíbrio muito importante, sobretudo quando a gente se contempla à luz da grandeza de Deus, a nossa finitude e a nossa miséria. E Deus é um Deus misericordioso, é um Deus que sente a nossa miséria, sente a dor da nossa miséria. Ele é um Deus condescendente, esse Deus transcendente, ele vai lá embaixo tirar a gente da nossa própria miséria. Na pessoa do seu Filho, Jesus Cristo, Deus se esvazia da sua glória, ele desce da posição da maior riqueza, da maior beatitude que a gente possa imaginar, ele se esvazia do seu conforto, ele se esvazia da sua glória, e ele caminha na direção do mais profundo abismo no qual a nossa miséria nos colocou. Então, misericórdia é não somente sofrer com aquele que sofre, mas fazer de tudo para tirá-lo daquela condição e restaurá-lo a uma posição abençoada, generosa. E é isso que Deus faz. Deus, na pessoa de Cristo, né, Jesus encarnando, se esvaziando da sua glória e sofrendo até morte. E aí Paulo vai precisar para a gente, morte de cruz, porque a morte de cruz era a maior expressão de maldição. A nossa condição pecaminosa diante de um Deus santo provoca nele não somente a necessidade de aplicar a justa punição para os nossos pecados, mas provoca um desgosto em Deus. O cálice que Jesus bebeu na cruz foi um cálice de ira e um cálice de vergonha. E o maior sofrimento de Jesus na cruz, tomando sobre ele a nossa abominação, foi não só o sofrimento físico que ele sofreu, e quando eu digo físico, eu falo não somente da dor física da cruz, mas Deus infligiu nele a punição eterna de todos os pecados que foram condensados e repousaram sobre Cristo. Deus exerceu o seu todo poder para punir a nós mesmos na pessoa do seu Filho. Mas Jesus sofreu mais, aparentemente, segundo a sua linguagem na cruz, pelo abandono de Deus, pela privação de Deus, aquelas trevas que separaram a estrela da manhã, que é o apelido de Cristo, do sol ao meio-dia, que estava lá, literalmente, aquelas trevas que separaram Deus Pai de Deus Filho, eram as trevas que nos cobriam. E Deus teve que contemplar Jesus como se ele fosse nós, como se ele fosse totalmente abominável por causa dos nossos pecados. E é por isso que quando a gente se vê diante da grandeza e da santidade de Deus, nós precisamos de um encorajamento como esse de Davi, que nos diz: o Senhor é misericordioso e paciente, longânimo, lento à ira e cheio de bondade. E dessa forma, Davi, então, contemplando a bondade de Deus, proclama essa bondade de uma forma geral, muito interessante, no verso 9, o Senhor é bom para todos, as suas ternas misericórdias permeiam todas as suas obras. Nenhuma pessoa pode dizer
que não esteve diante da bondade de Deus. A criação, o nascimento de um filho, a contemplação de um abraço, o fato de encontrarmos sabor na comida, é pura bondade de Deus. Uma série de prazeres que encontramos na vida, que nós não mereceríamos e que poderiam não existir, mas nós contemplamos como que todas as obras de Deus são permeadas pela sua bondade. E a bondade especial de Deus, no verso 10, todas as tuas obras te louvarão, Senhor, e os teus santos te bendirão. Isso aqui é muito interessante, porque quando a Bíblia fala todas as tuas obras, tudo aquilo que Deus faz, o governo de Deus sobre a história, o coronavírus, não importa o que aconteça, tudo está caminhando para um fim que glorifica a Deus. Tudo vai servir de pano de fundo para a contemplação da glória de Deus, para o crescimento dos cristãos. E é interessante que todas as obras, no final, vão louvar a Deus. A gente sabe que todo joelho vai se dobrar diante de Cristo no seu retorno. A gente sabe que todas as obras carregam algumas marcas da glória de Deus. Mas o interessante é que somente os santos te bendirão continuamente. E é isso que mostra o aspecto mais abominável da nossa raça. Paulo ele vai dizer que nunca faltou evidência de Deus para os seres humanos, nem da bondade, nem do poder de Deus. Romanos capítulo 1. E qual é a condenação da humanidade? Tendo conhecimento de Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe deram graças. O pecado maior da humanidade é, tendo acesso a um Deus tão maravilhoso, tão bondoso, não o adora e não o agradece. E é por isso que um crente maduro, ainda que perca tudo, será sempre grato a Deus, porque Jesus nos ensinou que aprouve ao nosso Pai Celeste nos dar o seu reino. Nós já temos tudo, nós já temos Cristo. Aquele que murmura é muito mais parecido com um pagão, que mesmo diante da bondade de Deus, continua reclamando o tempo inteiro da vida. E nós precisamos aprender que a característica de um adorador é bem dizer a Deus todo o tempo. A gente está meditando nas nossas reuniões de oração agora, na carta de Filipenses. E a gente vai encontrar um apóstolo Paulo na prisão, escrevendo a sua carta da alegria. A sua carta que está encorajando essa igreja sofredora e perseguida a se regozijar no fato de estar se conformando ao sofrimento de Cristo. Privilégio que a gente deveria considerar. Então, muito interessante essa simetria desses dois atributos. Eu preciso avançar por causa do tempo, e eu vou mencionar simplesmente os próximos pontos de uma forma bem breve. Terceira virtude de Deus, que Davi vai proclamar aqui, é a sua soberania. Verso 11, falarão da glória do teu reino, confessarão o teu poder, para que os filhos dos homens se façam notórios, para que aos filhos dos homens se façam notórios os teus poderosos feitos e a glória da majestade do teu reino. O teu reino é o de todos os séculos e o teu domínio subsiste por todas as gerações. A gente pode colocar etiquetas no mundo de Deus, dominar temporariamente alguns pedaços de terra, disputar entre as nações território, mas a realidade é que o domínio pertence a Deus e o império parasita das trevas um dia será expulso completamente, lançado no inferno, e o povo de Deus vai herdar o reino. Por isso nós somos mansos, por isso nós não entramos numa dinâmica de profundo apego às coisas desse mundo. E é interessante que mesmo hoje nós já experimentamos o reino de Deus. Principalmente, nós temos um privilégio acima daquele de Davi. Davi aqui, ele era o rei de um reino que cresceu e se expandiu muito e que representou parcialmente aquilo que a gente vai experimentar por toda a eternidade. Mas Cristo inaugurou efetivamente esse reino eterno, porque com a sua vinda, vida, morte, ressurreição e ascensão, Cristo reina sobre a sua igreja.
A igreja não deve ser vista como um gueto. A nossa participação no reino de Deus não é a gente imaginar que quando a gente está lá na igreja no domingo, ou quando a gente está reunido entre os crentes, a gente consegue um alívio, a gente consegue uma válvula de escape para as pressões do mundo, para a mudança dos presidentes. O fato é que Deus está governando a troca dos presidentes. Nós participamos de um reino que está acima. Não é um gueto, não é um refúgio, não é simplesmente essa fortaleza na qual a gente bate em retirada. Nós devemos viver acima de pressões políticas. Nós devemos viver procurando avaliar se aquilo que caracteriza o nosso coração é a paz de participar de um reino vitorioso, um reino todo-poderoso. E a gente manifesta isso com paz, a gente manifesta isso com ausência de ansiedade, a gente manifesta isso com amém. Se Deus é nosso Senhor, se Cristo é o nosso proprietário, o nosso governante, se Ele é o nosso rei, nós precisamos manifestar uma vida de obediência. Nós precisamos manifestar uma vida de santidade. Um dos maiores problemas da nossa geração nas igrejas é a falta da convicção na doutrina do Cristo vitorioso, que nos ensina, principalmente Paulo, Romanos 6, 7, 8, vai nos revelar que o nosso novo nascimento em Cristo nos uniu a Cristo e agora o Espírito Santo que habita em nós disponibiliza um poder que é vitorioso contra a nossa carne, contra o mundo e contra Satanás. E as portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. E o problema é que a gente tem sido muito influenciado pela psicanálise, pela psicologia, que tem a tendência de desculpabilizar as pessoas, chamar pecado de doença, chamar pecado de fraqueza, quando o pecado é pecado. E é responsabilidade do homem assumir o seu pecado e confrontar o seu pecado e arrancar e lançar de ti. E a realidade é que não nos faltará escape, não nos faltará recurso se usarmos os meios de graça de Deus para manifestar que Cristo vive em nós, reina em nós e se manifesta na ressurreição que Ele trouxe para a nossa vida. Nova criatura, nós somos, imaginem, o Deus Todo-Poderoso, que aplicou todo o seu poder para criar todas as coisas, que aplicou uma boa medida do seu poder para criar todas as coisas, Ele precisou aplicar uma medida ainda maior para recriar todas as coisas em Cristo. Como qualquer forma de poder em nós ou fora de nós será mais forte do que aquele que habita em nós? Aquele que venceu a morte, vivo está, se assenta à direita de Deus e que já nos colocou nas regiões celestiais com toda sorte de bênção espiritual. A gente precisa manifestar, se somos verdadeiros adoradores, que Cristo é o nosso rei. Cristo é o nosso rei. Quarta verdade é a ênfase que Davi coloca sobre a fidelidade de Deus. Verso 14. O Senhor sustém os que vacilam, apruma todos os prostrados. Quer dizer, o próprio Deus, que é grande, o próprio Deus, que é benigno, amoroso, o próprio Deus, que é soberano, aplica todo esse amor e todo esse poder para fazer com que os seus santos perseverem, progridam. E mesmo quando nós vacilamos, ou quando estamos prostrados, desanimados, abatidos, deprimidos, é um título que Davi vai empregar a Deus aqui no verso 15, ou no verso 14, desculpa, é o Deus que sustenta os que vacilam e que apruma os prostrados. O cair é do homem, o levantar é de Deus, e é um título que Davi atribui a Deus, porque inúmeras vezes Davi precisou desse socorro. É o nosso Deus que é capaz de fazer com que a sua graça nos preserve de cair em pecado, mas é o nosso Deus que trata do problema, não somente do risco, mas da queda, da perda e da restauração. Deus é o Deus da ressurreição. Mesmo que a gente pense que tudo está perdido,
Pedro tendo negado Cristo 3 vezes, há esperança para um Pedro ainda maior. Então, ele abre a mão, Deus, ele tem prazer em ser generoso e satisfazer com benevolência todo vivente, justo ao Senhor em todos os seus caminhos e benigno em todas as suas obras. E eu tenho que me avançar para o último ponto, que é a graça de Deus revelada nesses últimos versos. Justo ao Senhor em todos os seus caminhos, benigno ou gracioso em todas as suas obras, perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Ele acode à vontade dos que o temem, atende-lhes o clamor e os salva. É muito importante que nós que consideramos termos feito algum esforço na direção de Deus, por termos vindo para a igreja num domingo, ou por termos aberto as nossas Bíblias algumas vezes durante a semana, o que a gente precisa avaliar, de fato, é com que vontade, com que força de vontade, com que desejo nós nos aproximamos de Deus. Porque perto está o Senhor de todos os que o invocam. Se a sensação é que Deus está longe, é que nós não temos buscado a Deus da forma que Ele é digno. Ele está perto de todos os que o invocam. E Ele é um Deus generoso, desejoso de nos abençoar. Ele acode à vontade dos que o temem, atende-lhes o clamor e os salva. Então, se a gente está enfrentando problemas na nossa vida, problemas semelhantes aos que Davi enfrentou, depressão, problemas de perseguição, problemas de ansiedade, pressões políticas, doença, ameaças, muito interessante perceber que Davi é a demonstração viva daquilo que Paulo vai constatar para Timóteo. A Escritura é inspirada por Deus, útil para ensino, correção, repreensão, instrução na justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado em toda boa obra. O grande problema da igreja nos nossos dias não é a falta de crença na autoridade das Escrituras, é a falta de crença na suficiência das Escrituras. Nós dizemos que a Bíblia é inspirada, mas quando o cerco aperta, a gente corre para outros recursos de consolação e de auxílio. Sem termos testado a fundo a forma bíblica de tratar os nossos problemas. Não importa qual seja a esfera do problema que a gente atravessa. E Davi aqui, ele encontra em Deus o socorro e a consolação para todos os seus problemas. E ele vai concluir então com verso 21. Verso 20, essa salvação compreende... O Senhor guarda todos os que o amam, porém os ímpios serão exterminados. Só não há esperança para quem resiste obstinadamente à mão perdoadora de Deus, graciosa e salvadora de Deus. E Davi, então, vai concluir esse salmo excelente, dizendo que a minha boca profira louvores ao Senhor, e toda carne louve o seu santo nome para todo sempre. Então, para nós rendermos uma adoração magnífica a Deus, a gente tem que proclamar constantemente e meditar na sua grandeza, na sua bondade, na sua soberania, na sua fidelidade e na sua graça. Vamos orar juntos. Pai Santo, nós te agradecemos, Senhor, pela riqueza desse louvor, e reconhecemos juntos, Pai, que estamos longe, Senhor, de contemplarmos tanta glória no Teu ser, com tanta profundidade, com tanta experiência de vida, e com as nossas afeições em harmonia, a glória que contemplamos. Pai Santo, eu te peço em nome de Jesus que Tu nos conduza por esses caminhos, que Tu, pela Tua graça, nos permita contemplar e experimentar, Senhor amado, cada um desses atributos que contemplamos juntos, porque nós queremos Te contemplar. Revela, Senhor, a nós de forma especial, visita-nos, Senhor, dá-nos, Senhor, um novo fôlego
para buscar avivamento. Tu és a resposta para todo problema, porque em ti se encontra o poder para nos salvar, para nos libertar, Senhor amado, para nos curar, para nos proteger, e nós oramos a ti que tu proveja a solução para os nossos problemas, mas ainda que nada mude, Senhor, tu permaneces a resposta para todos os nossos problemas, porque em tua presença há plenitude de alegria, à tua destra delícias perpetuamente. Que nós nos tornemos, Senhor amado, adoradores maduros, que contemplam a glória de Deus e respondem à glória de Deus com alegria, adoração e gratidão. E um viver transformado em conformidade com o teu senhorio. Em nome de Jesus, Senhor. Amém.